Yeah. I think he fechar os vidros e ligar o ar. Did you ever show a guepard? Do I ever saw a hippo? Yeah. Yeah. Here? Yeah. Ah, cool. Fica de olho aí, hein? Sei lá. Vai que tem um bicho aí. Não. Oh? Não. Tem que ser mais. Como? Chorei! Chorei! Pô, imagina um elefante a fazer assim. O barulhão que deve ser. O cara tá ficando louco aqui, sério. É vídeo, cara. Cortou. Quem quer resenha? Esse é o quarto. Uma que resenha? Malandro. Tá. Surfamos agora de tarde ali, né? Pô, se tiver mal, se não tiver nada. Missão, mano. Vou tomar café e voltar pra água. Aproveitar que as ondas estão boas. Ficar mais tempo na água. Aproveitar que o Kraut saiu da água. O Kraut saiu da água. E essa noite, 6 pessoas na água. 2, 3. Altas ondas. Aproveitar. Não é Kraut. Só nós. Caraca, olha a esquerda, deu ali agora. E isso, tá muito bom. Tá foda.
Foi perfeita a viagem, né? A gente pegou 2 dias e... Foi 2 dias de onda. Pô, apanhámos 2 dias de ondas, parece que surfamos para aí durante 5. É verdade. E o bom é que hoje dá para aproveitar para fazer outras coisas. Estou dando uma volta enquanto a gente espera o ferry. Sei lá, lugar diferente. Não, uma volta para conhecer. E esse aqui, a gente raspa aqui, é o... Para colocar o ferry? É aqui. É raspa. Aham, uhum, raspa e aí coloca depois, o número. Acho que quando você põe o chip, aí vai aparecer pra você digitar um código. Mas deve ser isso. Ah, não. Então é a estrela 130, estrela 01. É, depois, aí quando acabar de digitar esse código aqui, depois coordenado. Depois vai. E põe pra ligar. Sim. Sim. Depois vai ser, vai tirar o quê? Obrigado, viu? Nada. Valeu. É, e aprendeu a pôr internet aqui no Eu acho que aprendi agora, tem que praticar. Tem mais coisa pra conhecer ou é só esse centro aqui? Tem praia, sair daqui, não tem problema. Sai daqui, vai diretamente à praia, tem sítios pra ficar, não sei se... Acho que aqui serve PF, se você quiser almoçar. Cadê? Ibiza? Tá ridado. Esse aqui, não cai? Não? Não.